Olha, eu já disse que o Lula fez um discurso fundamental, falando, né, com o Pedro Sánchez, o primeiro-ministro espanhol, sobre a necessidade de conter a extrema-direita e tal. Agora, eu só acho importante conter a extrema-direita porque ela é violenta, ela é truculenta, porque ela é antidemocrática. Como tem se mostrado Nicolás Maduro. Eu sei dos interesses. Não acho que o Brasil tem que romper com a Venezuela, isso é besteira. Nós não temos que ficar impondo regime para ninguém. Agora, precisa tomar cuidado, hein? O Maduro vai promover uma eleição, aliás, no dia do aniversário do Chávez, 28 de julho, em que a oposição praticamente não, de que a oposição não participa. Não é? E aí é preciso que as coisas façam sentido. O presidente falou que a eleição na Venezuela, marcada para o próximo 28 de julho, que seja mais democrática possível. Vamos ao primeiro vídeo que a gente tem dele. Vai lá. Na Venezuela está marcada as eleições para o dia 28 de julho, é o que eu fiquei sabendo ontem e hoje pela manhã. Agora, a pergunta de vocês é se essas eleições vão ser honestas ou não. Eu espero que as eleições sejam as mais democráticas possíveis e, segundo o presidente Maduro me disse na reunião em São Vicente e Granadina, ele vai convocar todos os olheiros do mundo que quiserem assistir o processo eleitoral na Venezuela. Bom, além disso, o que que eu posso esperar? Que haja as eleições para a gente saber se foram democráticas ou não. Pois é, presidente. Já dá para saber que não serão. Então, eu não estou querendo que o senhor vá lá interferir na Venezuela. Dar murro na mesa na Venezuela. Mas também, não sei se precisa fazer esse pronunciamento, ou então esse aqui agora. Isso que o senhor vai falar agora me pareceu muito impróprio. E é preciso, né? E mais vale, né? Quem me critica porque me corrige, do que quem me elogia porque me corrompe, como dizia Santo Agostinho. Né? Corrompe no sentido não da corrupção, essa usual, mas é que corrói muitas vezes valores com elogio e rapapés. Né? O que aqui só não terá. Quando faz a coisa certa, como eu disse, seu governo é bom e a pesquisa não espelha isso, eu disse. Falei da impropriedade da data, tudo a gente fala. Agora, eu não posso concordar nem com essa fala que o senhor fez agora, nem com essa outra que vem aqui. Vai, diga, por favor. O presidente Lula está muito feliz que finalmente está marcada a data das eleições na Venezuela. E eu espero que as pessoas que estão disputando as eleições não tenham o hábito do ex-presidente desse país de negar durante todo o processo eleitoral, a lisura das urnas, a respeitabilidade ao Suprema Corte. Por que não dizer até uma ofensa aos eleitores que não votaram nele? Pronto. Espero que tenha sido entendido. Não, eu não entendi. Não, a crítica ao Bolsonaro, eu entendi. A Venezuela, não. Porque é uma corte comandada pelo Maduro. Porque os oposicionistas não podem disputar livremente. Porque eles não têm acesso aos meios de comunicação como o próprio Maduro tem. Não é? Então, presidente, é claro que a sua fala me parece imprópria, né? E a Corina, que foi oposicionista da Venezuela, dizendo: eu chorando, presidente Lula, você está dizendo isso porque sou mulher, você não me conhece, luto para fazer valer o direito de milhões de venezuelanos. A gente não precisa gostar das pessoas, precisa ver porque ela foi desabilitada. Eu não acredito na tirania de Maduro. Não é? Nem nos seus bons propósitos. E nem tenho razão para acreditar. Não é? E acho que a Venezuela não deveria ser um peso nas suas costas e de todo mundo. Não é? Afinal,
A democracia é ou não é o valor com o qual a gente. O valor que a gente preza. Ah, o Brasil não é o único país que se relaciona com. Não, não estou falando de se relacionar com ditaduras. Eu estou falando que não precisa esse tipo de apelo. Isso não está certo. É o que eu penso.